Olá, está começando o Boletim Supra em Boas Notícias. Aqui você fica informado com as melhores notícias da semana. Antes de começar, ajude a gente, curta, compartilhe e deixe o seu comentário. Nesta semana, o Boletim começa as atividades com os primeiros resultados do Projeto Educacional Suprem. Você vai conhecer as transformações que a União Planetária está proporcionando para os estudantes da rede pública. Uma educação transformadora, consciente e conectada com a natureza. Este é o objetivo do Projeto Educacional Suprem, que já começou os trabalhos e vai passar o ano de 2022 trabalhando em uma metodologia diferenciada com os professores do Distrito Federal. O projeto, fruto da parceria entre a União Planetária, a FAPDF e a Secretaria de Educação, visa capacitar os docentes da rede pública para desenvolver outras habilidades que transcendem a mera transmissão do conhecimento. No Centro de Ensino Fundamental 1, na Vila Planalto, por meio da metodologia Dragon Dreaming, o projeto já iniciou as atividades com imersões para trabalhar temas importantes nos professores, como explica Paulo César, arte educador do projeto. A abordagem, a metodologia Dragon Dream estimula os educadores a construir projetos de forma colaborativa, que vai olhar para a questão do crescimento pessoal, fortalecer as relações da equipe e serviço à terra, à natureza, que esse é um dos grandes propósitos do projeto Educacional Super, trazer os conhecimentos da ecologia profunda, os conhecimentos sistêmicos para a gente reinventar a educação nesse momento que a humanidade tanto precisa. Esta é a segunda imersão com os professores desde que o projeto começou a ser executado ainda em agosto de 2021. A primeira, realizada na Reserva Ecológica Paraíso na Terra, trouxe questões relativas à natureza e à sustentabilidade para a pauta dos professores. Estar aqui, compondo essa equipe tão especial, tão única, em torno de um propósito tão inovador, que é de transformar uma escola, esverdear uma escola, trazer a natureza para dentro dessa escola, transformar práticas pedagógicas também, transformar a vida de muitas crianças. Para mim é um privilégio poder compor essa equipe, fazer parte desse projeto, e a expectativa é essa, de transformar não só uma escola, mas transformar a vida de centenas de alunos e transformar também a prática pedagógica desses professores que compõem essa escola, tornar essa escola uma escola viva. Segundo os coordenadores do projeto, a ideia é um sonho antigo da União Planetária, seus colaboradores e parceiros, que buscam implementar um projeto educacional holístico, transdisciplinar e centrado no desenvolvimento do potencial humano. A ideia é funcionar como uma escola aberta que interage com a comunidade por meio de palestras e reuniões com os pais, workshops para os líderes comunitários e projetos socioambientais desenvolvidos pela escola para atender a comunidade. Na primeira atividade prevista, a Árvore dos Sonhos, os professores e gestores foram estimulados a descrever como seria a escola dos seus sonhos. Depois que os sonhos foram organizados e sistematizados, passaram a ser um sonho da coletividade, em que todos se sentem corresponsáveis pelo sucesso da sua implementação. A expectativa é que, com a implementação do Projeto Educacional Suprem, os professores e estudantes sejam mais capacitados, sensibilizados e motivados com relação à educação, tornando-se agentes da transformação na sociedade. O projeto está previsto para ser executado como piloto no CEF1 da Vila Planalto, mas à medida que os resultados se mostrarem promissores, os coordenadores pretendem firmar novas parcerias para execução em mais escolas da rede de ensino do Distrito Federal. E a nova Miss Alemanha é brasileira. Aos 37 anos, Domitila Barros ganhou o concurso e afirma que não se trata apenas da beleza. As informações são da repórter Marisol Cadige. A Alemanha decidiu, desde 2021, dar um outro olhar aos concursos de Miss.
Aquela competição que tradicionalmente se baseia nos atributos físicos foi reformulada. No país, ser Miss é estar além da concepção mercadológica de beleza. Essa revolução busca sensibilizar a sociedade alemã para enxergar além do corpo. A edição do Miss Alemanha 2022 entregou o prêmio de mulher mais bonita a uma brasileira. Domitila Barros reside no país desde 2006 e se destacou, entre outras candidatas, por trabalhar com questões sustentáveis de proteção ambiental e justiça social. A modelo é mestre em Ciências Sociais e Políticas pela Universidade Livre de Berlim. Pernambucana de Recife e empreendedora ambiental, efetiva assim um formato de Miss redesenhado que foca na individualidade, diversidade e comprometimento social da mulher. A Miss Alemanha 2022 é também dona de uma marca de roupas e joias totalmente sustentáveis. Em 2021, a vencedora do concurso foi uma mulher de 33 anos e mãe de 2 filhos. Aqui no DF, o Centro de Referência Especializado de Assistência Social faz o atendimento social de pessoas em situação de vulnerabilidade. E agora, o GDF se prepara para lançar o primeiro CREAS voltado para imigrantes do Brasil. O Distrito Federal está prestes a receber o primeiro Centro de Referência Especializado de Assistência Social do Brasil, voltado exclusivamente para imigrantes. A novidade, anunciada na semana passada, deve estar concluída no segundo semestre deste ano. Esta semana, a equipe de trabalho que vai atuar no novo CREAS já começou a capacitação e estará preparada para atender em 4 idiomas, português, inglês, espanhol e francês. A coordenação da Secretaria de Desenvolvimento Social vai realizar vários encontros com instituições internacionais de atendimento a refugiados para concluir a capacitação dos atendentes. A pasta ainda organizou uma parceria com a Organização Internacional para Migrações e com o Centro Scalabriniano de Estudos Migratórios para realizar uma pesquisa e entender a atual realidade do atendimento a este público, como uma forma de avaliar a qualificação das ofertas do Sistema Único de Assistência Social do DF. A caça às baleias é um problema na maioria dos países, mas existem governos que estão se modernizando e deixando esta prática de lado. A Islândia anunciou na semana passada a proibição da prática em seu território. A Islândia, um país insular no norte do continente europeu, promete finalmente acabar com a caça de baleias a partir de 2024. Essa é uma sinalização positiva no direcionamento mundial de conscientização para cuidados com animais. O país, que tem uma população de 360 mil habitantes, fica localizado no Oceano Atlântico. O anúncio dessa decisão pode tirar a Islândia do grupo dos únicos 3 países do mundo que ainda permitem o abate de baleias, deixando isolados o Japão e a Noruega, que até ao momento não tomaram providências. Apesar do verdadeiro motivo ser econômico, devido à queda na procura pelos produtos à base de baleia, é também sinal de que o mundo está cada vez mais consciente sobre o consumo que envolve o sacrifício animal. O Brasil, desde 1986, que proibiu a caça de baleias em águas nacionais, permitindo apenas a caça para fins científicos e a caça aborígene, aquela praticada por povos em determinadas regiões. Segundo o censo de 2019, a população de baleias jubarte cresceu de 450 para 25 mil depois da proibição da caça. Esta foi apenas uma amostra das notícias positivas na semana. Aqui no Boletim Supra em Boas Notícias nós trazemos apenas um resumo, mas no nosso canal você acompanha as boas ações e mudanças positivas que estão acontecendo por aí.
Não deixe de se inscrever no canal Supre, compartilhar e curtir este vídeo para nos ajudar. Ah, e deixe seu comentário. Conte pra gente o que está acontecendo de bom perto de você. Nós ficamos por aqui e esperamos você na semana que vem. Um bom fim de semana!